Cuidado com essas pessoas que gostam de plantas. Elas não têm limite de espaço. Quando você achar que a casa delas já está cheia, pode ter certeza que ela ainda vai arrumar espaço para colocar mais plantas. Esse é um vício que já está tomando conta de boa parte da população, e o pior é que ainda não tem remédio. Se você conhecer um remédio para esses viciados em plantas, por favor comenta aqui que eu também quero. Me fala de que cidade você é, seu viciadinha, e se por aí também é assim.